Pam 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 na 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 na. Salve rapaziada, Hazuki aqui com Desde o Atari e o jogo Jurassic World. Jurassic, eu falei igual o Cebolinha agora, chola mais. O Jurassic World, né? No último vídeo a gente viu o âmbar do Dilophosaurus. Será que eu tô falando certo? Deixa eu ver aqui. Dilophosaurus. É o dinossauro pequeno. Dilophosaurus. Isso. Né? E com aquele âmbar a gente consegue desbloquear esse carinha aqui, o Dilophosaurus, que ele é um dinossauro, bom, além dele ser bem legal, ele consegue atirar essas merda aqui, ó. Esses negócios de tinta aqui, sei lá o que que é isso. Um veneno, né? Alguma parada desse tipo. Graças aos céus, como pode ver, estou preso nesse pedaço de âmbar. Tá, então, e uma característica muito singular, ó, esse é o vocabulário do Hazuki, é que ele é o único personagem que consegue quebrar aqui esses objetos pretos, essas peças pretas, né? Então a gente pode mirar nele com o X, mirar aqui na peça preta. E ele com esse veneno consegue quebrar. Então é um dinossauro essencial. Sem sombra de dúvida, ele é essencial. Você vai precisar dele em muitos momentos aí pra conseguir pegar mini kits, essas paradas aí. Se você quiser ter tudo, você vai precisar do Dilophosaurus, beleza? Esse foi o vídeo aí mostrando os dinossauros do Jurassic World. Espero que você tenha gostado. Se não gostou, clique em não gostei. Bom, se você tá aqui pela primeira vez, quase que eu morro engasgado aqui. Se você tá aqui pela primeira vez, não esqueça de se inscrever aí, né, talvez. Se você tá jogando esse jogo aí, no Desde o Atari tem tudo nos menores detalhes do jogo Jurassic World e de vários jogos Legos, porque esse é o maior canal de Lego, né? Ah, outra coisa que eu esqueci de falar é que você consegue acessar ele direto do menu aqui. Aqui, ó, porque ele é um dinossauro pequeno. Ok? Bom, é isso. Fica ligeiro no Desde o Atari. Voltaremos já já com mais Jurassic World. Valeu, rapaziada!